Meu nome é Laís França e eu sou dermopigmentadora. A dermopigmentação, ou micropigmentação, também conhecida como maquiagem semipermanente, é um procedimento que vem crescendo dentre as modalidades estéticas que tem o objetivo de embelezamento ou de correção de imperfeições, buscando sempre um resultado natural. Trata-se da introdução de pigmento na pele em uma camada específica, mais superficial do que nos procedimentos definitivos. O pigmento usado nessa técnica também é específico. A durabilidade depende da pele, local aplicado e cuidado do cliente. É indicado para pessoas que querem praticidade ou necessitam de algum tipo de correção, podendo ser utilizado em casos de falta de pelos completas ou parciais em sobrancelhas, desenho mal definido ou quando se quer colorir os lábios, delinear os olhos, assim como reconstruir areolas mamárias, simular folículos capilares, entre outras aplicações. É uma profissão que alia a arte à ciência. O interesse pela dermopigmentação ele veio de forma natural, com base nos meus conhecimentos anteriores, formações anteriores. Desde muito cedo eu sempre me interessei muito por arte e desde a minha graduação em fisioterapia eu já sabia que eu desejava atuar no ramo da estética. A micropigmentação veio de forma onde eu consigo somar o meu lado artístico, a minha formação em saúde e o meu interesse pela área de estética. Para seguir essa profissão, a pessoa precisa ter basicamente vocação, responsabilidade e determinação. A área de atuação para o profissional dermopigmentador vai ser na área da imagem pessoal. O campo de atuação é amplo. Este profissional ele poderá atuar em clínicas de estéticas, salões de beleza, junto a médicos cirurgiões plásticos ou mesmo poderá abrir o seu próprio espaço de micropigmentação. A rotina de trabalho para este profissional será uma rotina bastante atribulada, lidando todos os dias com pessoas que buscam pela perfeição. Ele terá que sempre atuar com bom senso, ética e responsabilidade. Para mim, é uma rotina de superação, onde busco dar o meu melhor em cada trabalho. Para se manter no mercado, o profissional terá que buscar por formação especializada, estudar e praticar muito, pois somente a prática leva à perfeição. Essa é minha profissão. Thank you.